Fala galerinha do canal JJ Frete, JJ por aqui, muito bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse vídeo. Aquele abraço aí de AZ de 0 a 100 para não esquecer de ninguém. Positivo? Começando mais esse vídeo, vocês viram aí o Sonic no talento carregado. Sonic tá à venda, hein galerinha? Promoção, hein? Bora vender o Sonic. Sonic no talento carregado, primeira viagem do ano no Sonic. Sonic tá à venda, né? Já era para ter vendido, mas já ia acelerar em outro caminhão, né? Mas ainda não vendeu, como eu falei para vocês, tem que esperar vender pra gente decidir direitinho o que que a gente vai fazer da vida. Positivo, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o seu like, deixa o seu comentário, ó. Vamos que vamos. Tá aí o Sonic. Só esperando a hora pra gente viajar. Daqui a pouquinho vou só jantar. Hoje, sexta-feira, dia 5 de dezembro, nós vamos fazer essa primeira viagem aí, vamos andar em torno aí de uns 1.400 quilômetros aproximadamente para fazer essa entrega. Beleza? Então acompanha o vídeo, não sai daí, é daqui a pouquinho, nós vamos pegar e acelerar. Positivo? Bora que bora, galerinha. Posto Tampinha aqui na BR-040, agora 11 horas da noite. Ó, BR-040 aí, ó. Galera passando acelerado. Por enquanto ainda não peguei chuva. O Sonic tá aí 00. Mas vai sujar, né? Que nós tem que ir na fazenda. Nós tá indo lá pro lado da Chapada Gaúcha, que as... Nós fez entrega lá esses dias. Pra aqueles lados lá, né? E nós vamos andar até 150 km pra frente da Chapada. Da minha casa lá na última entrega vai dar uns 700 km. Estamos acelerando aqui. Agora nós vamos até o Paracatu, pegar sentido Naí, andar mais 50 km. Nós vamos parar lá pra dormir. Lá pela 1 hora da manhã, né? Agora é 11. E vamos que vamos. Amanhã nós vamos andar mais. Positivo? Segue no vídeo. Bora, bora! 1 hora da manhã, galerinha, 1 hora da manhã e nós estamos aqui no posto W3 aqui, sentido Naí, faltando 40 km chegar em Naí. Agora eu vou dar uma cochilada, o Sonic veio correspondendo aí, dar uma cochilada até 5 da manhã, 5 porque nós vamos topar com a consultora ali. 6 horas da manhã no trevo ali para pegar um pouco da mercadoria. Positivo, galerinha. Posto que era menorzinho, foi ampliou ele. Ficou bacana, um monte de caminhão ali. Vamos parar ali e dar uma cochilada. Agora é 1 hora da manhã, cochilar até 5 e pouquinho. Positivo. Acabei de completar o tanque ali só para fazer uma conta boba. Saí de lá com o tanque cheio, né? De lá aqui deu 270 km. Coube 33 litros. 33, ó. 33 litros. Então deu mais de 8. Mais de 8 de média. E ele tá com 2.500 kg. Você tá doido, motorista? Que média é essa, hein? Topzera. Bora, bora, galerinha. Bora dormir. Bom dia, galerinha. 5h20 da manhã, o sol já vem raiando. Nós estamos aqui, viu? Acordei agora. Vamos acelerar ali. Fazer a primeira entrega. Tá aí o pátiozão aí. Vamos que vamos. Sabadô, bora, bora, bora.
aí, ó. E choveu bem esses dias, viu, galera? Chegando aqui na entrega, faltando 1,5 km. E agora barrelou mesmo. Bem que é plano, né? Só barro. Sujando o Sonic tudo. Tava limpinho. A piscina d'água aí, ó. A hora que você começa a acelerar e joga barra até, né? A tu quanto é lado. Começa a soltar o barro. Tá bom. O importante é não ficar agarrado e finalizar a entrega com sucesso. Tô chegando aqui na entrega, é ali naquela fazenda, pra quem viu um vídeo aí dos cachorrão, né, na semana passada, nós estamos aqui de novo. Estamos aqui de novo. Espero que eles já tenham aberto a porteira, que aí eu vou direto lá e eu não vou dar mole pra esses cachorros não, viu? Você tá doido, motorista. Daqui nós anda mais 30 km de terra, sentido Bonfinópolis. Foi Bonfinópolis, sentido Arinos, Chapada Gaúcha. Fazer a última entrega lá por volta das 4 horas da tarde. Bora, bora. Chegando aqui na porteira, galerinha. Vamos ver se tá aberto, né? Fazenda Santo Antônio do Barreiro. Vamos ver, né? Tá passada ali a corrente, né? Vamos ver se tá trancado ou não. Olha o Sonic aí, ó. Barrelado. Ah, tá destrancado o cadeadão aí, ó. Abri aqui pra não acabar de chegar ali. Tá rolando o descarregamento, hein? Vamos descer 4 caixas. 4 caixotão desse. Maneirinho, 500 kg. No chão ali, pau. Eu que não vou descer daqui. Esse cachorro traiçoeiro, não vou mesmo. Você tá doido. Mais uma. Mais uma indo embora. Desceu uma. Duas. Três. E voltar a caixa pra aquela ali. Pra nós descer aquele resto ali também. Tinha tirado a caixa. Achei que ia ser na mão. Aí foi na máquina. É só o ouro. Chama. Prontinho aqui, viu, galerinha? Será que tem uns patinhos aqui? 3, 6. Você tá doido? Não tem um cada, hein? Mais uma manadazinha ali de titinha, viu? Agora partiu. Olha lá os dois cachorrão lá. Você tá doido? Nem no caminhão desci. Fala comigo, galerinha. 2 horas da tarde. Estamos aqui no plano, aqui na Chapada Gaúcha. Falta 20 km para a cidade. Mas a nossa entrega é 150 km para lá da Chapada Gaúcha. Tá chovendo aí para frente. E pelo que eu soube, é 150 km de estrada de chão, galera. Vocês acreditam numa coisa dessa? Você tá doido, motorista? Vamos lá perto de Januária. Depois eu vou ver se tem como sair por lá e embora por Montes Claros. Mas é chão, hein? E a chuva chegou aí no para-brisa, ó. Olha a chuva aí.
Viagem longa, mais de 700 quilômetros, ainda 150 desses de terra, hein? Nossa. Bora, bora, a gente faz essa entrega aí até umas 6 horas pra gente ir acelerando pro lado de lá, hein? Dou notícia, hein? Bora que bora. Estrada ruim, ruim, mas devagarzinho nós vai. Mas tá ruim, viu? Ó, deu área de novo.